Max Verstappen correrá nessa semana seu GP em casa na Bélgica, já que ele corre pela Holanda, mas é nascido na Bélgica, tendo uma legião de fãs espalhados pelo país. E vindo em uma fase tão boa e com seu carro cheio de atualizações, o piloto compartilhou suas expectativas para esse final de semana, dizendo que está ansioso para sentir o carro atualizado em um circuito mais rápido e ver se realmente foi um passo à frente em relação ao anterior. Mas pode ser que esses testes do carro que o piloto pretende fazer sejam um pouco limitados, já que a previsão é de que tenhamos chuva durante os 3 dias do final de semana. Sem contar que teremos apenas uma sessão de treinos livres devido à corrida sprint, que será realizada no sábado. E sabendo de tudo isso, o piloto disse: "Estou ansioso pela corrida sprint na Bélgica. Parece que será um fim de semana bastante chuvoso, então veremos o impacto que ela tem. Normalmente, isso torna um pouco mais interessante e caótico. Spa-Francorchamps é o meu circuito favorito no calendário, então estou ansioso para correr lá e ver os fãs. Será um fim de semana muito divertido." O piloto afirma ainda que, mesmo com o clima difícil, espera aproveitar bem o tempo de pista e conseguir alcançar o melhor resultado possível como equipe, para ir para as férias de verão mais líder do que nunca. Bom, Verstappen está animado, mas e você? Está ansioso para a corrida dessa semana, que promete muita emoção devido à chuva? Me conte aqui nos comentários.